hoje nós teremos um tour pelo meu escritório, que é o lugar onde eu trabalho aqui a maior parte dos dias. Então eu vou mostrar cada um dos cantinhos e como que eu uso esse espaço aqui. Então, primeiro de tudo, eu moro hoje em Colônia, na Alemanha. Essa casa é alugada e a gente se mudou pra cá, no caso eu e meu namorado, há 6 meses atrás, então no início de abril. E agora a gente tá em outubro. Estamos fazendo a decoração aos poucos. Eu tava vivendo a minha vida nômade pelos últimos 3 anos, morando em diferentes países, então eu não tava com muita coisa. Eu literalmente vim pra cá com uma mala grande, uma mala de mão. Então a gente tá aos poucos comprando as coisas, decorando, organizando. Então, assim como o resto da casa, aqui no escritório as coisas estão sendo feitas aos pouquinhos, porque eu quero que tudo tenha muita intenção, muito significado e que seja muito funcional. Então eu estou realmente analisando cada aspecto antes de fazer as mudanças de fato. Mas, apesar de o espaço não estar pronto, eu queria parar de ficar esperando a hora certa de compartilhar, porque esse escritório ele vai estar em construção por muito tempo ainda, porque eu sempre vou estar fazendo mudanças, eu amo esse processo, eu sou uma pessoa muito criativa e eu estou sempre inventando alguma coisa pra mudar aqui, pra deixar o espaço ainda mais com a minha cara. Então eu quero, ao invés de só compartilhar o resultado final, mostrar o processo aqui pra você. E eu sei o quanto que faz uma diferença absurda você ter um profissional muito bom daquela área, em que vai te dar um direcionamento pra que você economize seu tempo, a sua energia. Então é claro que eu peguei uma arquiteta que é maravilhosa, a Cami, que é uma cliente minha, inclusive, uma mentorada minha, e ela tá fazendo um trabalho fenomenal aqui. A gente tá fazendo à distância o projeto da casa inteira, e a gente ainda está no processo do projeto, então decidindo exatamente como vai ser cada cantinho e achando as coisas aos poucos, até porque muitos dos móveis e dos objetos de decoração eu quero que sejam vintage. Então eu preciso ficar garimpando eles, de fato. Primeiro ela fez 3 opções diferentes do escritório, com base no meu direcionamento, com base no que eu quero transmitir, no que eu quero comunicar. E ela foi trazendo essas opções. Depois eu escolhi, selecionei o que eu gostava de cada uma das coisas do projeto. Fui também analisando, vivendo aqui para sentir quais eram as demandas de fato, como que eu iria utilizar o espaço. E aí a gente chegou nessa versão do projeto final, que eu estou muito feliz e mal posso esperar para implementar todas as coisas, principalmente as paredes, porque eu tenho certeza que vai trazer, que vai ser uma mudança absurda, só essas paredes com essas molduras de gesso e com a pintura também. Então, estou contando os dias. Agora, eu estou indo viajar para o Brasil para visitar minha família com meu namorado daqui a 3 dias. Então, quando eu voltar, a gente vai focar completamente nisso novamente. E eu trabalho desse espaço aqui na maior parte dos dias. Também tem dias específicos que eu vou para um café, diferentes cafés, na verdade. Mas esse é o espaço em que eu uso na maior parte do tempo para estar fazendo meu trabalho. Então, para fazer as minhas mentorias, cursos, gravações, criar conteúdo. E tudo foi muito pensado nisso, tanto no projeto quanto hoje. Tudo foi focado em, de fato, ser muito versátil, que eu pudesse ter vários cenários diferentes, tanto para fazer fotos quanto para fazer vídeos. E muito funcional. Então, cada um dos espaços aqui é muito usado e faz muito sentido dentro da minha rotina. Porque não adianta só ter um espaço que é bonito, mas que não é funcional. E além de ele ser muito funcional, eu também não abro mão da estética. Então, pra mim, cada um dos elementos, cada uma dessas coisas que tem aqui precisa ter muito da minha personalidade, do que eu quero transmitir com a minha marca pessoal, das coisas que eu acredito, que eu amo, que me inspiram e que me trazem criatividade para conseguir fazer cada vez melhor o meu trabalho. Então, vamos pro tour?
Então, começando por aqui, essa é a parte que você visualiza assim que você passa pela porta. E já tem a minha mesa, que é o lugar em que eu fico trabalhando na maior parte dos dias. E tem até um cafezinho já ali, porque preciso, pra gravar vídeos, viver à base de cafeína. Então, eu sempre gosto. Em cima da mesa, eu gosto de ter poucas coisas, porque me distrai quando tem muita informação ali no meu ambiente de trabalho. Então eu gosto de realmente ter só o necessário, um difusor de óleos essenciais que eu normalmente uso. Às vezes eu coloco uma velinha ali em cima e tiro quando eu não tô usando. Tem um cristal, que é uma pirita. Uma caixinha também, vintage, que eu coloco algumas coisas que eu uso no dia a dia. Então óleo essencial, um lip balm e um isqueiro para poder acender a vela que eu uso. Também tenho um potinho com os meus lápis e canetas, que eu tô sempre anotando alguma coisa, tendo ideias, então já fica ali em cima. Meu computador, é claro, para conseguir fazer o meu trabalho, mousepad e o meu mouse. E aqui nas gavetas eu busco colocar aquelas coisas que eu uso no dia a dia, então aquilo que eu preciso de fácil acesso quando eu tô aqui trabalhando. Nessa gaveta do meio eu coloco papéis, então coisas que eu tô anotando ideias, brainstorm e post-its, uma lista de to-do list que eu anoto muitas vezes coisas que eu quero fazer, quando eu quero focar, sair do computador e só focar em coisas simples que eu quero realizar, um caderno que eu também anoto diferentes coisas. Na gaveta aqui do lado tem alguns tripés para poder fazer filmagens, tanto para câmera quanto para o celular. E um cabo também da minha ring light, que eu uso pra poder gravar também em diferentes momentos. Inclusive agora talvez eu use daqui a pouco, porque já são quase 5 da tarde. Então já tá quase na hora de precisar da minha luz. Nessa gaveta de baixo eu tenho algumas coisas eletrônicas maiores. Então o iPad, a capa com teclado do iPad, o meu teclado extra que eu coloco aqui às vezes para usar com o computador, e tem um suporte também do computador que ele pode ficar mais alto e usar o teclado aqui na frente com o mouse, então ele fica mais na altura do meu rosto. Em breve eu planejo também ter um iMac aqui. Eu tinha um no Brasil e eu amava, só que como eu fui viver a minha vida nômade, me mudando o tempo todo, não tinha como ficar levando, então eu vendi. E aí no ano que vem eu quero comprar um pra colocar aqui também, já que agora eu tenho um espaço pra voltar pra casa sempre e eu posso viajar com o computador. Essas duas gavetas de cabo aqui do lado, eu não estou 100% satisfeita com elas. E eu quero comprar alguns organizadores pra setorizar os cabos e ficar mais fácil de encontrar eles no dia a dia e de manter organizado, visualizar tudo aquilo que eu tenho. Eu amo organizadores de gavetas, mas eu não achei os ideais para essas gavetas ainda, que fossem na altura delas. Então ainda estou procurando. Mas na gaveta de cima ficam os cabos e coisas eletrônicas que eu uso com mais frequência. Então praticamente todos os dias as coisas do celular, do computador, do iPad e mais algumas coisas extras. E na gaveta de baixo, coisas que eu não uso com tanta frequência. Então tem carregadores portáteis, tem coisas relacionadas com a câmera e vários outros tipos de cabos e carregadores. Porque quem trabalha remoto e precisa dessas ferramentas acaba tendo muitas coisas, muitos cabos e conectores. E eu tenho vários aqui, então todos os meus ficam aqui, porque eu tô sempre utilizando quando eu tô fazendo as minhas reuniões ou gravações, enfim. E aqui, bem ao lado da porta, tem a minha ring light, em que eu uso em vários momentos pra poder gravar, então eu movo ela pelo escritório. Não tem um lugar melhor pra deixar ela, então ela fica por aqui mesmo. E normalmente quando a porta tá aberta, ela fica escondida. E tem uma ring light pequena que eu uso também. Essa aqui eu uso praticamente o dia todo, todo dia, porque é pra fazer reuniões, gravar stories, fazer minhas mentorias, dar aula. Então ela sempre fica na minha mesa. Ela também dá pra conectar o celular aqui. Então eu uso tanto pra essas reuniões, gravações, quanto pra colocar o celular. Quando eu vou gravar com a câmera e eu quero uma luz extra, também uso ela. E aqui nós temos o meu carrinho da criatividade,
que eu basicamente coloco nele todas as coisas que... Quer dizer, não todas as coisas, mas quase todas as coisas que eu uso pra fazer as minhas colagens, pinturas, alguns conteúdos, coisas extras de papelaria, papéis diferentes, postcards. E tem também alguns quadrinhos aqui que eu quero colocar aqui do lado da porta. Então, eu estou só esperando o meu namorado voltar de viagem para ele parafusar a parede pra mim, porque... É isso, não quero parafusar. Fazer o quê? E aqui nós temos as minhas queridinhas, as minhas estantes, que assim como a minha mesa, são vintage também. Então eu amo que elas têm esse design bem diferente, que é algo único, com personalidade. E eu busquei colocar nelas coisas que me representem de alguma forma, que eu uso no dia a dia. Todos os livros que eu tenho nesse momento aqui na Alemanha estão aqui. Agora eu vou pro Brasil, vou trazer mais também, que eu tenho uma caixa de livros lá. Coloquei livros, potinhos, vasos com plantas, flores, velas, candelabros, algumas caixas com oráculos... itens que têm um significado sentimental pra mim. Eu realmente queria que essa estante me representasse muito e que ela também fosse muito útil. Então ali tem várias coisas que eu pego o tempo inteiro pra estar consultando. Tem diários antigos, revistas pra colagem e livros também pra colagem. Tem os meus pincéis, caixa com os oráculos, caixa com as polaroides, porque aí eu volto muitas vezes para ver as memórias e também para usar isso dentro dos meus conteúdos. Tem uma caixa com todas as coisas do mood board da minha marca, que eu imprimi tudo, todas as imagens que eu salvei do Pinterest eu imprimi, porque eu uso isso no meu processo criativo para me inspirar e criar conteúdo, então fica ali também. Eu amo caixinhas organizadoras, cestas, pra tornar as coisas bem organizadas e setorizadas, então tem muito disso. Tem uma outra caixinha com mais polaroides, algumas mais recentes que eu deixo ali pra lembrar desses momentos. Uma caixa com as minhas pressed flowers, então flores prensadas que eu tô fazendo em livros, então eu pego as flores, coloco dentro do livro e deixo por um tempo ali bem apertado e aí elas ficam secas e eu quero usar isso em algumas coisas. Eu usei inclusive já pra fazer um quadrinho com a minha amiga Mirella, ela veio pra cá e a gente fez esse quadrinho juntas com recortes de livros e com as flores. E eu também quero usar isso para os meus conteúdos, no meu diário. Cada uma dessas flores eu lembro onde eu peguei elas e foram de momentos especiais ou de lugares que têm algum tipo de significado para mim. Ou flores que eu achei muito bonitas e eu queria de alguma forma. Então, eu tô gostando bastante de fazer isso. Nunca achei que eu fosse a pessoa das pressed flowers, mas me tornei. Então, eu busco que as coisas que estão aqui, elas não sejam só porque são bonitas, mas sim que elas realmente façam muito sentido pra mim, que eu use elas. Eu busco ao máximo que as coisas sejam muito funcionais e que elas contem alguma história, que elas façam com que eu fique mais feliz, que elas me representem de alguma forma. Então tudo aqui é milimetricamente pensado pra isso. E também ainda é um processo em construção. Apesar de ela já estar bem cheia de coisas, eu ainda quero ajustar muita coisa ali. Então eu tenho certeza que o tempo inteiro eu vou estar fazendo mudanças nessa estante. Agora, sofá. Esse espaço aqui, ele também vão ter mudanças. Vão ter quadros aqui atrás. Vou colocar uma mesinha ali do lado, perto do abajur, porque esse espaço aqui também é para ser uma cama de visitas para quando a gente receber pessoas aqui em casa. Então esse sofá, ele vira uma cama de casal, ele abre totalmente e dá pra gente receber pessoas. Já recebemos algumas, inclusive. E aqui também vai ter um tapete bem grande para que eu possa fazer as minhas colagens aqui no meio, que eu amo. E fazer o meu processo de criação de conteúdo, abrir os meus livros,
e as fotos, diários antigos, computador, todas essas coisas jogadas aqui no chão, eu amo. Então eu normalmente coloco velas e faço isso aqui com uma mantinha. E quando eu achar o tapete certo, estará aqui também. Então, esse espaço eu uso muito pra ler de manhã, pra postar stories também. É meu sofá de deitar ali e ir postando meus stories, responder clientes. Então, eu alterno entre ficar trabalhando ali na mesa e trabalhar aqui. Eu tento não trabalhar em nenhum outro espaço da casa. Às vezes acontece. Porque eu gosto de estar mudando de ambiente, mas eu busco ao máximo concentrar todo o meu tempo de foco e de trabalho aqui. Então, tem ali o meu livro Caminho do Artista, que eu ainda estou fazendo os exercícios semanais. Apaixonada por esse livro é meu preferido. Tem ali meu diário e as minhas morning pages, então eu separo as coisas que eu coloco no meu diário, são as coisas que eu penso em qualquer momento do dia. E o meu caderninho das morning pages são especificamente as coisas que eu escrevo assim que eu acordo de manhã, que é o exercício do livro que a autora propõe. Tem também respostas de exercícios do livro, então acaba sendo o meu caderninho do Caminho do Artista. E o outro, meu diário normal mesmo, então eles ficam ali pra ser de fácil acesso, porque todos os dias eu uso aquilo ali, sem dúvida. E aqui, claro, temos uma janela bem grande, né, como você pode perceber. Gravar contra a luz nunca é bom, então com certeza meu rosto está cheio de sombras, posso ver ali. Mas eu amo que eu tenho essa porta bem grande, né, eu consigo abrir ela completamente, então é muito bom para ter um ventinho, um ar puro, sol de manhã, aqui pega sol de manhã, então eu acho isso ótimo também. E eu coloquei uns pisca-piscas aqui, porque primeiro de tudo, eu amo pisca-pisca, então assim, fazer o quê? Ai, pera, deixa eu virar isso aqui, porque tá muito escuro ali. Mas já coloquei pisca-pisca porque apesar de estarmos em outubro, eu pretendo deixar aquilo ali o ano inteiro. Por quê? Porque eu acho que deixa o ambiente mais cozy, né? Mais aconchegante. E é isso. Não vou tirar. E coloquei essas cortinas ali também. Aqui na Alemanha, a maioria das casas tem umas persianas elétricas. Ou só persianas que fecham completamente mesmo. Aqui a gente tem as elétricas em todas as janelas e portas da casa, então eu consigo deixar o espaço aqui completamente escuro. Então isso é ótimo se eu quiser filmar só com a luz artificial. E eu preciso também trocar essa iluminação aqui do teto, que não está fazendo muita coisa por mim nesse momento, como você pode perceber, né? Mas então, muitas vezes é importante ter essa opção de ter o espaço escuro pra poder gravar com a iluminação artificial, porque ela não fica variando. Mas isso aqui não foi escolhido. A gente teve a sorte de realmente ter essas persianas automáticas. Então a gente aperta o botãozinho e abre tudo ou fecha tudo. E eu acho muito lindo, inclusive, de manhã, como que fica com a luz do sol e as persianas abrindo. Eu acho muito lindo. Mas é isso, é só uma porta gigante que dá pra rua e eu gosto muito, principalmente porque dá pra ver árvores também. E a nossa rua é muito tranquila, então você não escuta muita coisa aqui também, mesmo que eu deixe as coisas abertas aqui, a porta completamente aberta, eu não escuto muita coisa. E eu botei a mesa numa posição também que eu consigo abrir completamente a porta. E vai ser perfeito aqui quando tiver o tapete bem de frente pra janela. Então, é isto. E aqui, bem do lado do sofá, tem essa bandeja que muitas vezes eu uso para botar meu diário, livro, coisas aqui, escrever, ficar sentada com isso aqui no sofá. Ou botar meu cafezinho, meu chá, ou algum snack que eu queira comer. E aí eu consigo usar aqui no sofá pra ficar super confortável e funcional. Eu espero que você tenha gostado desse tour e de conhecer um pouquinho mais do meu espaço de trabalho, que é onde eu passo grande parte do meu tempo aqui em casa. Eu vou estar compartilhando por aqui no canal e lá no meu Instagram também
em tempo real essas mudanças que eu for fazendo aqui. É, já tem inclusive alguns quadros que eu comprei pra colocar aqui, então muito em breve teremos várias mudanças. E eu vou estar mostrando tudo pra você por aqui. Então não esquece de se inscrever aqui no canal e me seguir lá no Instagram pra que você possa acompanhar todas essas coisas e, claro, todos os meus outros conteúdos. E deixa aqui nos comentários o que é que você mais gostou desse tour. Se tem alguma dúvida que você tem também sobre onde que eu comprei alguma coisa, sobre como que eu uso determinada coisa. Ou se você tiver alguma sugestão também, vai ser muito bem-vinda. Então é isso, até o próximo vídeo. Tchau! Eu nem acredito. Tanto tempo que eu tenho cansado. Meu Deus, tem que gravar um tour. E aí eu sempre acho uma desculpa de a luz não tá boa. Hoje a luz não tá boa, mas eu tô gravando do mesmo jeito. Tá tudo cheio de sombra. Mas o que importa é que temos um tour. Por que a gente procrastina as coisas? Se é tão bom fazer...